Olha, gente, iniciando mais um vídeo aqui para o nosso canal. Sejam todos bem-vindos. Eu estou aqui com a mãe, a dona Lina, e eu vou estar mostrando para vocês aqui umas conchas do mar, estrela do mar, que a dona Lina vai estar levando para Esperantino, Piauí. E a gente está muito feliz de estar E eu aqui. achando muito lindo aqui, abismada, como é que tem um bichinho desse frio lá dentro, só com um pouquinho de coisa aqui dentro, né? É vivo, né? É, E aí dona. tira e fica essa casquinha, uma coisa muito linda. Você já tinha visto, dona Lina? Já, mas eu não tinha prestado bem atenção. Acho que é com uma menina, tem um, não parece. Então, ó, a mãe tá aqui, mãe. Oi, bom dia. Estou aqui apreciando essas conchas que a minha amiga Dona Lina vai levar para o Pois é, que Piauí. coisa linda esse Coisa do tamanho mar. também. Você cria um bicho do Olha, mar é de para urso, cá, sei é. lá. Olha, é muito interessante, gente. Vou mostrar aqui Porque de pertinho, ó. Deus faz as coisas muito bem feitas, Não meu é? Deus. Oh, o poder Como de é? Deus é muito lindo, meu Só Jesus. Deus explica, né, mãe? Como é, Dona Lina? Isso aqui pesa quase 2 quilos, Como é? a E esse louça. aqui pesa, até mais. Pesa, porque isso aí é bem Uma grande. louça. É meio com vidro, um louça, uma coisa também. E vivo, né? Ele É. anda dentro d'água. Só Uhum. com o poder da carninha aqui dentro, uma coisa um Ei, pouco. Dona Lina, é impressionante. Eles têm as zoadinhas do mar. Você já prestou atenção como eles têm as zoadinhas do mar? Quando a gente vai entrando no mar? É como a Nena diz que tem mesmo. Achei que eu não estou escutando, não. Tem. Porque é pequeno, talvez. Grande. Eu levei uma passida, né, cara, lá do Foi, Sertão Sertão Mineiro, Amoeiro. lá no Piauí. Aí sim, Carla. Piauí não, no Pernambuco. E eu quero também, Carla, mandar aqui um alô aqui também, sabe para quem? Nosso amigo Lola. Assim, Lola. Lola, lá no Sertão Mamoeiro, né? Ele é irmão do Antônio Rufino. Essa aqui é do neném. Então os búzios estão aqui. Eles, a dona Lina ganhou, né? Um amigo da gente me deu pra gente tá dando pra dona Lina, pra ela tá levando então lá pra Esperantina todos esses búzios. E essas duas estrelas aqui, gente, que são peças únicas, peças assim que estão ficando bem raras de ser encontrada no mar. Elas já estavam aqui e ela já tem os donos dela, né? Então essa grande aqui que a dona Lina tá segurando, mostra aí, dona Lina, essa grande, ó. Essa grandona aqui, ela é da Marina, da filha da dona Lina. A Marina, quando eu fui de viagem, ela falou que tinha muita vontade de ter uma estrela marinha. Então ela foi contemplada aqui com a estrelona. E Parabéns para ela. é, porque Além de é ser difícil. difícil, é vendida que voltou. É por um preço bem, Bem né? bom, né? Mas como a gente tem E os. esses búzios também eu vi lá na Praia do Luiz Correia, na venda, né? É, E o homem mas. pegou e deu um chibucado para Como a nós. gente tem amizade. Eu vou guardar um pro resto da minha vida. E essa pequenininha aqui é a coisa mais linda do mundo. Olha aqui, ó. Tem também. Vai pro nosso amigo Chico Museu. Quem tá presenteando o Chico Museu com essa estrela é a mãe. Oi. Pois É, não é grande ela é. porque não deu Bonito. pra gente arranjar Mas é da Tá mesma lindo. espécie. Raramente encontrar, a É, mas gente. tá lindo. É raramente, mas é lindo de coração. Aí você leva e pega Estão ficando aí. bem Dona Lina, aí raros. você tem aquelas criadas em mudo no seu quarto, né? Que é aquelas banquinhas. Aí você pode fazer sua coleçãozinha dos seus Deixa eu buzinhos, ó. mostrar aqui, ó, de Botar pertinho. aqui. Aqui, É mãe, de muito bom pertinho. a gente ter coisinha do mar, Dona Lina, porque você sabe que o mar é uma, né, uma beleza, Sagrado. né, Ó, sagrada. então assim, gente, eu vou mostrar de pertinho aqui. Ó. Olha só como que é, ó. Então ele fica assim, ó. Essa daqui é uma espéciezinha de búzio. Uma família. Essa daqui é outra, ó. Vou colocar eles assim deitados. Esse Cada daqui um é outro, é. diferente, viu? E esse daqui é outra. Então tá aqui, ó. São peças assim do mar, coisas mesmo que nem a mãe tá falando aqui. Só mesmo Deus explica a natureza, porque é muito lindo. Às vezes tem pessoas que não é da praia e quando chega aqui pergunta se isso aqui é colocado. É natural, gente, propriamente natural dele, de dentro do mar. E aí são, às vezes vem nas redes de pesca e os pescadores pegam, levam para casa, tiram então aqui a lesma que tem dentro. E aí eles vendem, muitas vezes presenteia a gente como presentear aqui.
E a gente fica muito feliz porque a gente recebe e já também dá de presente. Deixa eu te dizer, quem presenteou essas belezas raras aqui para Dona Lina foi nosso amigo Tidé. Foi, né? Tidela das Curimã. Tidé. Deus dê saúde, nossa Dona Lina. Tidé da Maria, lá muita da felicidade lá no mar. A nossa Praia das Curimã. Foi. Foi vindo, então, gente, da Praia das Curimã esses búzios. E a estrela, quem presenteou foi o nosso amigo, mãe, que deu a estrela. Seu Kim. O seu Kim também, que é da Praia das Curimã. Praia das Curimã também. Ele pelejou até que arrumou esse estrela para casa, que a Carla... Encomendei ele, já estava mais ou menos com 5 meses que eu encomendei ele. Aí, e ele... A gente... Foi bem, aí a Dona Lina foi, aí o nosso amigo Tidé estava lá na casa da comadre Dalva, né? Que é minha comadre, que eu amo de coração. Aí estava lá e a gente falou em búzios, ele foi lá, trouxe esses búzios e presenteou a nossa amiga Dona Lina aí. Trouxe uma caixa de búzios, né? E aí ela vai levar com todo o amor e carinho lá para Esperantina, né, Dona Lina? Guardar pro resto da minha vida, se eu ficar. Eu guardava o neném também, que ele está sabendo. Quando eu fui para a viagem na casa do Chico Museu, a gente levou alguns búzios. E aí a Dona Lina está levando esses aí também. Foi o Tidé que presenteou, como a gente falou. Então, meu amigo Tidé, muito obrigado de coração pelo presente. Nosso amigo Kim, que deu a estrelona grande aqui, ó. E a pequenininha... A mãe tinha aqui em casa e tá mandando então de presente aí pro nosso amigo Chico Museu, que ele falou assim também, que ele tinha muita vontade, né, mãe? Era. De também ter uma peça dessa aqui, ó, e agora tá indo para ele de presente. A gente gostaria muito de presentear mais pessoas, mas como a gente falou, a estrela ela tá ficando muito rara. Então tá aqui, as estrelinhas e os buzinhos... E é só maravilha. A gente já fez várias tentativas, né, para arranjar uma estrela, mas não conseguiu, né? É. Mas graças a Deus que deu arranjar esse daqui. E sim, tem uma história também que quando a gente estava na praia, vocês viram aí o vídeo anterior da praia, a gente tomando um banho, a Daniela, a filha do Chico Museu, ela pisou em cima de uma conchinha, né, mãe? E trouxe, e a mãe tá fazendo, então, aqui a cura dela, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Aqui no fogão a lenha, então. Dentro da frigideira, a mãe colocou água quente aqui, ó. Ó, aqui, ó. Vou mostrar aqui como é que tá, ó. A mãe colocou água quente. Já foi retirada, então, de dentro, já, mãe? É, já. Já foi retirada, ó. Ai, ai, tá quente. E aí tá aqui, ó. E ela vai levar também. Ela vai levar, que ela achou muito bonito. Ela pode até fazer um chaveirinho de alguma coisa. Só que ela não sabia dos procedimentos, tá sabendo, né? É. E nem eu ia saber, pra mim, que só achou. E guardou, né? É, né? E aí ela encontrou, aí trouxe pra cá, pra casa, a mãe tá fazendo a cura. Vou mostrar aqui, gente, esse grandão aqui, ó. Olha que lindo esse daqui, ó. Então, a gente dá pra usar ele assim, ó. Os búzios. Vou botar aqui pra vocês verem o natural deles assim. E agora assim, ó. Esses aqui eu acho muito bonito, ó. Parece assim um xadrez, né? Pronto. Olha aí. Uhum. Então, eles ficam assim. Dá pra utilizar assim. Ou viradinho, que é pra mostrar a louça dele, ó. Olha só. É meio que uma louça mesmo. É uma louça muito bonita. Pois é, gente. Então, Dona Lina vai estar levando pra Esperantina. Vai entregar a estrela da Marina. A do nosso amigo Chico Museu. E os outros búzios que ela ganhou, ela vai presentear pra aquela pessoa que ela tiver no coração dela de presentear, né, mãe? Pois é, então nós vamos estar ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi um vídeo para mostrar então aqui os presentes. Registrar, porque o nosso amigo Tidé vai estar assistindo aqui o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostarem, compartilhe, deixe o seu like, deixe o comentário se vocês também acham bonito e interessante essas coisas do fundo do mar. E tá aqui a mãe e a filhinha que vão para Esperantina. Vão se mudar de estado. Pois é isso, gente. E é só maravilha, né, mãe? Então, quando a gente tem amigos de verdade, que aquela amizade ela é boa, né, mãe?
a gente ajuda e também é ajudado. São coisas simples, mas muito gratificantes. É. Uma coisa mais simples da vida fica mais registrada. É. Pois é isso aí, gente. Pois fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau, gente.